Museus universitários, basicamente, são instituições que estão dentro das estruturas das universidades, ou seja, dessas instituições de ensino superior. Esses museus, eles são ligados não somente à gestão, mas também às estratégias e à divulgação dos próprios conhecimentos que essas instituições de ensino superior levam para a sociedade. Eles são uma interface fundamental entre a universidade e a sociedade, né? A gente cumpre um papel muito, muito importante nesse processo de divulgação, né? E de diálogo com a sociedade. Existe uma rede articulada nacionalmente. Essa rede, ela reúne profissionais e pessoas que trabalham na área dos museus universitários de todo o Brasil. Além da rede, existe também o fórum. O fórum é um momento de debate da rede. É um evento que acontece a cada 2 anos e que reúne profissionais de diferentes áreas, incluindo profissionais e museus da UFPR. O Museu de Ciências Naturais situa-se no setor de Ciências Biológicas da Universidade Federal do Paraná e representa um espaço para o desenvolvimento de projetos de extensão, guarda de acervo didático e de acervo científico. Hoje, esse espaço tem atuação junto aos projetos de extensão e programas de extensão, e que tem finalidade de atingir a comunidade, tanto interna quanto externa. O acervo do Museu de Ciências Naturais está representado por 3 tipos de coleções. Uma delas é a coleção científica, que hoje reúne cerca de 250 mil peças, dentre microfósseis até material de vertebrados de porte maior. É uma coleção que é de finalidade didática, que pode ser emprestada por professores, e uma coleção de exposição, que reúne uma variedade de organismos, plantas, animais, fósseis, né? Apresenta modelos, maquetes, réplicas. Nós temos um programa de extensão, que é chamado Programa Ciência Vai à Escola, que tem finalidade de trabalhar com a comunidade externa e com a comunidade interna. Ele já atendeu mais de 160 mil alunos e professores da rede pública e privada de ensino. A gente tem 3 espaços. Quando o professor Loureiro deu uma lá no litoral, nesse antigo colégio dos jesuítas, que é um prédio do século XVIII, né? Um prédio tombado pelo IPHAN, um prédio muito importante lá em Paranaguá, em termos históricos, e é lá que foi criado inicialmente o museu. A questão é que, pelo fato de ser um prédio mais antigo, ele tem uma série de problemas físicos, né, em termos de infraestrutura e tudo mais, que fica difícil a gente manter as coleções lá. Então, em 2006, foi criada a Reserva Técnica aqui, em Curitiba. As coleções foram transferidas. A gente tem em Paranaguá o espaço físico de exposição, que é o principal espaço de exposição, mas a gente tem aqui em Curitiba a Reserva Técnica. E isso é importante também por quê? Porque, de fato, como a gente é um museu universitário, a gente precisa de estar o tempo todo em contato tanto com os alunos quanto com os professores, né? Então, ficava muito difícil a gente fazer esse trabalho lá em Paranaguá. E em 2009 foi criada a sala didática lá no prédio histórico da universidade, que é uma sala didática voltada especialmente para atender o público. Nós temos coleções de arqueologia, né, que são produto de pesquisas arqueológicas, sobretudo da região do litoral. Temos coleções daquilo que a gente chama etnologia indígena, ou seja, que procedem de populações indígenas, né, eu acho que todas elas do Brasil. E tem coleções da cultura popular. E, além disso, temos um arquivo de materiais, tanto audiovisuais, né, fotografias, vídeos, áudios, alguns bastante antigos, quanto de documentação escrita. Esse arquivo é relacionado às coleções, mas tem também material da própria história do museu.
Nos últimos anos, o MIND tem trabalhado de forma muito mais intensa no desenvolvimento de mecanismos e estratégias de colaboração com as comunidades que estão conectadas histórica e culturalmente com os nossos acervos. Por exemplo, populações indígenas, populações negras, populações tradicionais do litoral do Paraná, né, quilombolas. A gente está trabalhando muito nesse sentido e eu acho que isso é um dos pontos fundamentais da missão social do museu. O acervo do museu ele é voltado às artes visuais. São obras do período do século XX, do início do século XX até os dias de hoje. É um acervo de pintura, de gravura, de escultura, de obras em papel. E esse acervo ele é constituído de obras premiadas em salões paranaenses na década de 60, de doações de artistas, de colecionadores, e está em constante expansão, né? A gente recebe muitas doações. Através do seu núcleo educativo, a gente propõe ações para a comunidade da seguinte forma. A equipe do educativo vai na escola, geralmente escolas de regiões periféricas, a gente vai na escola com uma equipe para propor para as professoras uma ação em parceria. Então, a gente primeiro faz uma visita à escola, às turmas, faz uma sensibilização, né, para ter essa aproximação com as crianças. As crianças já vêm para o museu com esse conhecimento prévio, então ela faz a ação educativa lá no museu, a mediação, uma oficina, uma prática artística, uma dinâmica de releitura de obra, por exemplo. E aí depois a gente retorna para a escola com essas mesmas turmas, a gente vai de novo fazendo uma ação de retorno, né, um feedback. E daí depois, no final do ano, a gente faz essa ação com os pais. Então, os pais, as famílias vão no museu fazer uma mediação com as próprias crianças. Então, elas veem todo o trabalho que foi desenvolvido durante o ano numa exposição que acaba juntando os pais, os professores, o museu e as crianças que já visitaram. E uma vez, durante uma mediação com uma turma de 4, 5 anos, teve uma criança que comentou, assim, estava falando sobre arte abstrata, que tinha um artista que pintava igual criança. E aí a gente ficou curioso, como assim pintava igual criança? Sim, pintava igual criança, o Miró, o nome dele é Miró. Aí a gente, não, mas ele não pinta igual criança, você não pinta igual criança, você pinta como você sabe. A função ali da gente é mostrar para as crianças que a arte é livre, que não tem essa coisa de quem sabe pintar, quem sabe arte, quem não sabe. Um dos maiores desafios é adequar atualmente os museus com as novas tecnologias para se tornar cada vez mais atrativo para uma comunidade que cada vez está mais tecnológica. Os museus universitários dentro das grandes universidades acabam que muita gente não conhece. Eu acho que a falta de visibilidade, a falta de divulgação é um fator que atrapalha bastante o trabalho. A maior dificuldade dos museus universitários é ligada à questão da burocracia e também orçamentária. Ou seja, essas instituições, por estar ligadas à burocracia da universidade, elas disputam com departamentos e pesquisas por recursos que são fundamentais para que essas instituições funcionem. Ou seja, dentro da estrutura da universidade existem prioridades e muitas vezes esses museus não estão dentro dessa prioridade orçamentária, o que dificulta muito o trabalho dessas instituições em levar o conhecimento para a sociedade. Um dos problemas comuns a quase todos os museus universitários é com relação a recursos humanos e recursos materiais. Isso tem um impacto bastante trágico. A gente viu isso com a tragédia no Museu Nacional e também com outra tragédia recente similar num dos museus da Universidade Federal de Minas Gerais. Chegamos ao fim da websérie. Foi uma jornada de 7 episódios. Eu queria agradecer aqui em nome da equipe do Musa, aos meus colaboradores, aos entrevistados dos museus do Brasil inteiro que ajudaram a construir essa série, aos estudantes envolvidos na edição, finalização, pesquisa, a produção, e convidar quem não assistiu ainda a acessar a playlist que está no YouTube, acessar nossas redes sociais, acompanhar a programação do Musa, e até breve!